Foi realizada no anfiteatro da Câmara Municipal de Cubatão uma reunião com a participação do Comando do Policiamento, Secretaria de Segurança, Companhia Municipal de Trânsito e diretores da Secretaria de Cultura, além dos representantes das agremiações carnavalescas previamente inscritas para os desfiles que voltarão a ocorrer esse ano na cidade. Hoje foi definido a parte da segurança pública. Estava o capitão, o Pedro de Sá, pela Guarda Municipal, e anterior a isso já houve várias reuniões para contemplar os desfiles do Carnaval 2023. Com a saúde, CMT, tudo isso foi desenvolvido ao decorrer do mês na Secretaria de Cultura. E hoje só foi aqui no anfiteatro da Câmara para definir os últimos detalhes da segurança pública. O secretário municipal de Segurança e Cidadania reafirma a importância da reunião para que os desfiles transcorram sem problemas. Importante primeiro para os responsáveis tomarem consciência do grau de responsabilidade. A palavra já diz, responsabilidade. Eles têm que ser parceiro do governo, da instituição, da polícia e da Secretaria de Segurança, no sentido de coordenar e ordenar a festa. O carnaval é uma festa muito bonita, é a celebração da alegria, mas tem que ser com disciplina, não pode perturbar a paz de quem não gosta do carnaval. Desde que bem organizada, e essa reunião serviu muito bem para isso, a gente vai ter um carnaval onde as pessoas vão poder brincar, se divertir, sem causar dor de cabeça para quem está em casa assistindo televisão. Evitar inconvenientes estimula a realização de outros eventos para a população. Já existe uma história de carnavais, mas a interrupção durante a pandemia mudou muito o humor das pessoas. Então, é importante que esses responsáveis prestem atenção no comportamento, eles mesmos tomem a providência quando perceberem alguém alterado, retirem do evento para evitar que a gente tenha que atuar como Secretaria de Segurança, como Guarda Municipal, como Polícia Militar. E é nesse sentido que essa reunião é tão importante, porque quem conhece o pessoal que vai estar brincando são os responsáveis da festa. E tenho certeza que a gente vai ter um carnaval exemplar, que vai servir de estímulo para próximos carnavais também. Uma festa que, às vezes, alguém pode questionar, mas que se for uma festa bem organizada e correr tudo tranquilo, a gente vai ter muito carnaval feliz pela frente. O vereador e presidente do Legislativo Cubatense, Kleber do Cavaco, grande incentivador dos movimentos culturais, prestigiou o encontro e convidou a todos para que participem do carnaval da cidade. Eu, como todos sabem, fui presidente da banda Serena Lata, sei da importância do carnaval na cidade, né? Através dos blocos e bandas também. E a gente sabe que isso fomenta o comércio da cidade, isso ajuda a economia, também traz aquela alegria de volta com os foliões, com muita moderação, como foi falado aqui, né? Hoje foi uma palestra bacana para poder explicar os órgãos que vão tomar conta de organização desse evento. E estar aqui hoje como presidente da Câmara e acompanhando todo esse diálogo com a sociedade, com a cultura, retomando isso, é muito importante. E aqui a gente quer fazer um bom trabalho para poder ver isso acontecer com muita organização. Vamos lá prestigiar as bandas, né? A programação se encontra no site da Prefeitura, no site da Cultura. Parabenizar o Carlinhos França, o Zeca, por todo o trabalho de frente à cultura. E é isso, vamos lá fomentar as bandas, incentivá-las para que o carnaval seja um carnaval feliz, harmônico e carnaval para a família.